Yeah.
Afros, daqui de São Luís do Maranhão, música autoral para vocês. Deixa eu fazer agora uma música chamada Deusa te chama Tom. Uma música que tá no nosso EP. E, inclusive, o diretor desse EP tá aqui hoje, Luiz Cláudio, seja bem-vindo. E essa música é de uma compositora que a gente gosta muito, ela fez essa música pra gente, que é a Didã. Que é um amigo nosso que tem uma casa em Mangue Seco, que é uma praia muito linda daqui de São Luís. Dizem que aqui em São Luís nós recebemos os ventos monções, que são ventos que vêm lá da África até aqui. E um dia eu estava lá e tinha uma mandala, e por essa mandala passava esse vento que nos inebriava, todos nós que estávamos ali comemorando, celebrando a vida. E essa música, ela veio para celebrar essa nossa mãe lá, África, aqui em São Luís. Mandala Mandela. Música.
Agora a gente vai saudar nosso pedacinho aqui, Maranhão. E a gente vai homenagear nossas cacheiras. Thank you.
Epafros. Estamos comemorando 10 anos de existência, de trabalho. Obrigada. 10 anos de história. Aproveito agora a oportunidade para apresentar todos nós. Tieta Macau, nossa performer. Hugo César, guitarra, voz. Thierry Castelo, bateria, voz. Jânia Lindoso, percussão, voz. Melanie Carolina, contrabaixo, voz. Rebeca Alexandre, percussão. Fernanda Preta, percussão e voz. Eu me chamo Cris e nós somos Grupo Afros. Seus computadores, baixar gratuitamente, que essa música está aí disponível para todo mundo.
Essa e mais quatro músicas também estão disponíveis em todas as plataformas digitais, todas as redes, arroba Grupo Afros MA, Grupo Afros no Facebook. Só que curtir lá. Coraçãozinho presente. Yeah.
técnica, aos técnicos de luz que também estão aqui trabalhando junto com a gente, aos técnicos dessa casa, todos vocês que trabalham aqui no Centro Cultural Vale Maranhão, que sempre nos recebem muito bem, carinho, né? Muito obrigada, Edizio, Daniele, cadê Paula, cadê Gabriel? Galera aí da Farofa de Ovo. Pessoal do Luta Café, linda! Muito obrigada a todos vocês que aqui compareceram, Beto Pio, Josh, que também estão trabalhando. Obrigada a todos vocês que estão aqui. Divulguem o nosso trabalho. É importante pra gente, tá bom? Obrigada. Esse é o grupo Afros. E a gente salda o Xós também, que hoje é dia dele. Salve, São Sebastião! Agora a gente vai fazer uma música. A nossa música fala de resistência, né? De resistência da cultura popular. Mas essa fala mesmo de resistência social ali, que é sobre uma mulher, uma grande liderança, lá de Santo Antônio dos Pretos, Santa Rosa dos Pretos. Santa Rosa dos Pretos, município de Itapecuru. Anacleta. Eu não arredo.
usar. Jesus.